hacker tem chamado a atenção. Como assim? Na internet. Algumas pessoas perceberam. A maioria é moleque que entende de script. Nada para se preocupar. Vou garantir que eles não se metam. Já fomos investigados algumas vezes. Investigados? Tem um que me preocupa. O nome dele é Default e ele é muito bom. Vou ficar de olho nele. Me avise se ele se tornar um problema. Fala, galera. Aqui é o AK. E aí, vamos lagar? A lagadinha, a dançadinha, a lagadinha. Ok, eu deixei o caminhão pra você. Caramba, até que esse plano pode funcionar. Tá legal. Agora você vai precisar de ajuda para entrar no QG da Bloom. Você já perseguiu um helicóptero? E não, isso não quer dizer outra coisa. Eu já fui perseguido por alguns, mas o que que isso tem a ver? Chame de intuição, daqui a pouco nos falamos. Tá bom. E o Garu? Olha aquele carro maroto. Esse aqui. Tudo não certo. Gosto desse carro. Divirta-se. É, vamos lá na missão. Certo. Tem tempo que eu não me a missão tá aqui perto. Olha aí. Agora que eu fui, resolvi me hackear, né? Eu nunca vim aqui. Olha, tem uma motonha. Uma motonha nova? Eu preciso habilitar a segurança da sede da Bloom. Todo lugar que eu vou, a Bloom está envolvida. Esses caras estão armando alguma coisa e vai muito além do CTOS. Espero que o Tibone saiba o que está fazendo. Ok, estou em posição. O que esses helicópteros têm a ver? Espera. Vai, não perde ele! Porra, é sério? Como assim, amizade? Perdi. Ah não, peraí, cara. Ah, que moleque idiota, velho. Ok, estou em posição. Ah, caralho. E o que esses helicópteros têm a ver? Espera. Vai, não perde ele. Filha da puta. Cadê a porra da estrada, velho? Tá escuro. Ai, meu Deus, de novo. Beleza. Bitch. Eu gostei da neblina, hein? Pegue pra que te quero. Não, perde ele. Oba. Tá danado. Ui. Nossa, que travadinha bonita, cara. Você tem algum objetivo nisso? Tenho. Eu quero saber pra onde ele vai. E isso vai nos ajudar. Por quê? Porque é uma rotina. Para de travar aí, por favor. A sede da Bloom muda de protocolo todo dia. Esse helicóptero passa por Pony com as novas atribuições. Então, basicamente, o helicóptero vai nos levar até o chefe de segurança. Porra, para de travar, cara. Acertou na mosca da minha sopa. Thank you.
Blue. Se testar a porra do mod, eu acho que os puxos já desabilitar alguma coisa. Olha aí. Ah, tá chovendo pra caralho, maluco. Olha isso. Tá em cima de um parque de trailers. Bom, isso não faz nenhum sentido. Espera aí, faz todo sentido. Grande parte da milícia de Pony trabalha para a segurança da Bloom. E muitos deles vivem nesse poço de paranoia. Um deles é o chefe de segurança. Com acesso total. Mal posso esperar. Você lembra daquele cara protegendo o caminhão? Tá em cima de um parque de trailers. Bom, isso não faz nenhum sentido. Não! Caralho, eu tô apontando pro cara e a parada explodiu ali, cara. Puta, que loucura. Tem dois idiotas ali parados na frente do cara, é foda. Caralho. Ah, meu Deus. Vamos lá, paciência é uma virtude. Cara, não é possível. Cara, é possível, cara, não é possível. Helicóptero, cara, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Caralho. Caralho, não tô entendendo agora, meu amigo. Não é possível, cara. Ah, velho. Tô do lado de fora, cara, da parada. Hackei a câmera do helicóptero para encontrar os dois chefes de segurança. Não sei detectar. Isso não faz nenhum sentido. Porra, ele não achou. Espera aí, faz todo sentido. Grande parte da milícia de Pony trabalha para a segurança da Bloom. E muitos deles vivem nesse poço de paranoia. Um deles é o chefe de segurança. Com acesso total. Mal posso esperar. Você lembra daqueles caras protegendo o caminhão? É a mesma gangue. A milícia de Pony é feita de sobrevivencialistas dos tipos de antigoverno, o meu tipo de gente, o que significa que eles não vão pegar leve, nunca se render, e toda essa merda. Caralho, meu. Cadê você?
Tá, e aí, já achei. É outro chefe de segurança. Caralho, não acredito que agora, capa. Meu Deus! Isso é mais do que um clube de armas. Você tá de brincadeira comigo? Eu achei esses caras umas 10 vezes já, cara. Nada é normal em Pony. Depois que. Cadê? A Bloom começou a jogar dinheiro nesse lugar. Cadê? As coisas ficaram. Agora eu posso ser detectado, é isso? Porra, você tá de sacanagem, eu fico 40 minutos aqui de sacanagem. Porra, agora eu posso ir lindamente. É isso? Não preciso me preocupar com essa merda. Agora eu posso fazer isso aqui. Assim. É, posso. Posso. Caralho, vai tomar no cu. Puta. Ah, tomando cu. Merda, não tá com você. Caralho, não é possível isso, cara. Não é possível isso. Ai. Com você vai ser só assim. Só tiro porrada de bomba nessa porra, filha da puta. Caralho, caralho, pior que eu preferi os dois caras, meu amigo. Preferi não, eu achei, né, os dois caras, né. Eu não tô acreditando, cara, que eu tô nessa fase aqui desse tempo inteiro. Caralho, agora não tá nada. Ah, velho, eu não acredito, cara. Ah, meu Deus. Não tem nada que eu possa fazer aqui, é isso? É, não tem. Tá. Cara, que jogo. Caralho, tá inacreditável isso aqui, cara. Caralho, eu não posso derrotar o helicóptero. Ele está armado. Puta. Um escroto.
outro. Não é sério, cara. Isso aqui tá inacreditável. Não é possível. Desculpa. Não, não vai levar. Não, não. Ninguém vai fugir. Vem cá, vem aqui. Está avançando. Tomar no cu. Precisamos de todos os mercenários disponíveis. Caralho, foi uma hora pra fazer a porra de uma fase. Encontrem ele. Merda, mas eu... Merda! Vai, pega ele! Para de travar, não é possível, cara. Tá, meu amigo. Jesus. Porra, finalmente.
conseguimos o nosso acesso à sede da Blume. Caramba, foi mal por ter duvidado de você. Por que duvidaria de mim? Eu sou realista. Escuta, estou codificando um viruzinho pra me apagar do sistema deles. Caramba, eu sou bom. Então eu dou um passeio na Blume com meu acesso e o seu código. Como é a segurança? Ah, boa pergunta. Porra, hoje eu vi pra chover do caralho. Numerosa. Tá, então vamos ter que diminuir o número deles. Está rastreando algum caminhão de entrega? Claro que estou. Me envie as rotas e vamos fazer uma bagunça. Socorro.